Sekretaris Jenderal Partido Demokratiku Antonio da Concesão Kalohan atau kompromisione ne, ia konferensi imprensa PD nebe halau ia segunda feira semana Antonio da Concesão Kalohan hateten programa pilar hat ne, nudar programa prinsipal nebe be Partido Demokratiku ona durante kampanye nose implementa bang hira hitam fiar Husipovo, manan ia lesang parlamentar tinang ne. Iha ona nia-nia programa de nebe ne maka asenta na pilares hat. Pilares da primeira, né, que é desenvolvimento institucional. Segundo, né, a desenvolvimento de economia. Terceiro, infraestrutura. Na mosa da selva, desenvolvimento social e cultural. Né. E também, nessa boa linha gerais, e o Partido Democrático, na fatin concebe, baseia-se no plano estratégico de desenvolvimento nacional. Mas, com certeza, precisa de reajustamento e implementação do plano estratégico de desenvolvimento nacional. Contribuem para votos pereninianos: 7.800. Ia bibang ne Antonio da kuensão kalohan hak Partido Democrático se esforso makas ato normaliza fali situación hotu ho di valoriza povo nia konfiansa nebe ni povo fo li husi votasaun. Ah, ne importante tebes. E importante tebes atu fo hikas fila fali konfiansa ba povo atu fiar banin estado. Uh, tamba ita ida agora dadauk napemaita ultrapasa iha cn ne halo hanesa nemahothot uas e lakontia ona rientaaoida mo mozona saida mak sira atumuris anesa nasau ami itamba danema amihanoimportante teves teneser iha objetivu principal ida oinusamakatu fofilafali konfiansa povu ba povu atu firmania estado está a movere, está a movere. Serviço saída deit, não é digno. lá é serviço de coque, que é O presidente da república, primeiro-ministro, o membro-ministro sira, deputado, todos não café cultura. Sira não bebe roda, sira não bebe fã catupa, sira não bebe fã nu. Hot, não é digno para ir de Antoni da konsang kalohan hatutan, Parti Demokratiku sei hambrik meeting nudar no Partido Sentro Unidade Nasional hodi di halibur Timoran Hotu, sai Timor idadeit. Ia elisong parlamentar tinang riurasan resing itu, PD konsege forma guvernu minoridade ho Partidu Freteling, maibela to tinang ida guvernasang nemonu. Nune ia tinang riurasan rasing walu, eis presidente Republika Francisco Guterres Luolo, desidi ba elisong antisipada, no PD sai oposisaun ia e Parlamento Nasional ho kadeira lima. Jaime dos Santos Leopoldina de Carvalho Ziemen